anos, a Letícia, que eu amo de paixão, é meu alicerce. Ela é tudo que eu tenho, de mais precioso. Quando eu não tô no trabalho, eu adoro filmes, adoro seriados e gosto muito de ler informação. Eu tenho um costume quase que diário de ir à igreja, adoro orar. É o que eu faço na igreja, é oração. Eu não tenho nenhum outro atribuição dentro da casa de Deus, mas orar, eu gosto de estar ali de joelho ali no chão, muito bom. Tanto lá como na minha casa, gosto demais, é uma das minhas paixões. Aí os seriados, eu comecei assistindo, você pega ali, aí você se interessa, aí depois você parte com os documentários. Eu sempre gostei muito de história, principalmente história geral. Sempre gostei, sempre achei muito interessante essa questão lá do Oriente Médio, então tudo que envolve essas coisas de história, eu tô lá buscando, acho muito interessante. Eu sei que é meio estranho, mas aquela questão lá do terrorismo, eu gosto muito de me aprofundar, que eu acho muito interessante a mente deles, apesar de causar tanto mal, né? E a igreja foi o trabalhar de Deus na minha vida, né? Eu passei por momentos muito difíceis e o Senhor sempre me carregou nos braços. E eu sou muito feliz por ter na minha vida, por Ele estar sempre comigo, por Ele nunca me deixar. Ele tá onde eu vou, o Senhor tá comigo. O Senhor tá comigo na minha casa, se eu saio do trabalho, Ele tá comigo aqui. Eu creio na presença dEle, não só na minha vida, como na vida da minha família. E Ele é a minha rocha, é onde eu me sustento, é onde eu coloco todas as minhas expectativas. Eu, graças a Deus, aprendi a não colocá-las mais no homem, infelizmente. Mas no Senhor, não. Ele sempre me corresponde como um pai, quando corrige, e também com muita alegria, me traz muita paz, que é o que eu preciso para viver. Paz, tranquilidade dentro da minha casa, né? Eu procuro colocá-lo sempre ali no centro do meu lar, na vida da minha filha e na do meu marido também. Então, ele é tudo para mim. Eu tive uma dificuldade muito grande quando meu pai descobriu que estava com um enfisema pulmonar. E foi muito difícil para a gente, porque eram só eu e ele, e eu batalhei com ele 2 anos. Ele era muito grande, eu tinha muita dificuldade de levantá-lo, eu estava sozinha, e esse foi um dos momentos onde o Senhor mais me ajudou, principalmente quando ele se foi. Até para levantá-lo, eu tenho certeza que era a mão do Senhor que o erguia, porque eu não sei de onde eu tirava força para levantar um homem daquele tamanho. Mas quando ele faleceu, eu fiquei muito, muito abatida, e o Senhor, com todo o seu amor, veio e me disse que tudo que eu suportei, eu tinha suportado porque ele tinha me carregado nos braços. E aquilo me caminhou para servir o Senhor, porque só Ele mesmo, nos nossos momentos de aflições, nas nossas angústias, é só Ele mesmo para nos ajudar, para nos dar auxílio. Eu nunca encontrei nenhum auxílio na mão humana, mas no Senhor sim. E eu glorifico a Deus por isso.